Ih, chegou o grande momento. A moto tá arrumada. Vamos lá, vamos lá. Vamos partir. Chegou o grande momento que vocês estavam esperando. Não é não, gente? Eu tô. Vamos partir. Vou colocar a chave aqui. Ixi! Eu li você, gente. Calma, calma o coração que ainda ela vai estar arrumada. Calma, calma o coração. Entendeu? Ainda vai estar arrumada pra vocês verem. Nós dando uns olhetos aqui perto do varal, aqui atrás, ela fica aqui atrás, entendeu? Na área aqui atrás. Mas calma, também tô ansioso pra isso. Tô muito ansioso. Se Deus quiser, eu vou arrumar ela. Vocês sabem que eu não vou ficar com a moto. Só tô falando de moto no canal. Quem me segue do começo sabe tudo, vai entender. Só quem me segue do começo. E você que não é inscrito do canal, se inscreve que aí você vai me acompanhar do começo do canal aí, do começão, entendeu? Vai, na minha vida inteira do começo. Eu não vou ficar com essa moto, depois eu explico pra vocês com mais tempo, fechou? Calma, pensaram que eu ia já sair, né? Mas não fui não, vamos lá. Pode pá que um dia a gente vai. Tá de naveira e várias na bota do pai. De quatro rodas ou então duas, tanto faz. E os desacreditados ficarão pra trás. Ó, então segura na. E aí, família, boa noite, bom dia. Não sei que hora você vai ver esse vídeo aí, mas estamos com mais um videozinho no canal. Já dá uma cortadinha no cabelo. Vou deixar meu cabelo crescer, mano. Não quero mais cabelo assim, não. E é isso, vocês viram que eu tô com conteúdo novo no canal. Escovada no dente aqui, mano. Queria gravar com a mão só e fazer com o dente. Isso, mano. Vamos dar uma paradinha aqui só pra colocar. Mas então, voltando, que nem vocês viram que eu tô com conteúdo novo no canal. Vou fazer vídeo aleatório. Quem viu meus vídeos sabe que eu faço vídeo aleatório. E agora são 9 horas da noite, infelizmente eu acordo cedo, entendeu? E hoje é que dia? Hoje é terça-feira, mano. Não sei se eu vou conseguir fazer muito vídeo pra vocês, que vocês sabem que tá tendo feriado aí, é Semana Santa, feriado, quinta, sexta e sábado. Mano, feriadão, eu vou trabalhar. Mano, eu vou trabalhar mesmo, porque vai ser feriado e vai ser uma lotada de gente no meu trabalho, entendeu? E assim, quem não foi inscrito do canal, se inscreva. Só vai se inscrever. Vamos fazer um desafio aqui pra você. Só vai se inscrever no canal quem já sofreu por amor. Vamos ver quantas pessoas sofreram por amor. Acho que ninguém, né? Nunca sofreu por amor. Então vamos lá. E ó, vou fazer uma surpresa pra vocês quando meu cabelo crescer. Espero que vocês gostem, entendeu? Mas aí, siga no Instagram aí, entendeu? Eu vou escovar meus dentes. Siga no Instagram e fique com esse vídeo aí. Assista ele até o final, fechou? Pra quem não sabe, vou logo falar pra vocês, a Marianinha vai embora. Pra quem não sabe quem é a Marianinha, se inscreva no canal e acompanhe os vídeos do começo aí que vocês vão saber qual é a Marianinha, que é a minha moto. Ela vai embora, eu vou vender ela, mas família, calma, vai ter outra, vai chegar outra no canal, entendeu? Já tô vendo outra pra comprar, tá tudo conversado, já vou falar, eu vou tentar filmar como que vai ser o preço dela pra vocês, como que eu vou vender, vou tentar ver tudo pra vocês, entendeu, família? Pra gente se organizar certinho, entendeu? Tem muita gente que. Mano, o apelido dela já pegou. Os caras me veem, Igor, é amarelinha, papá. Mano, pegou o apelido dela. Pegou, amarelinha, pegou. E outra, eu vou comprar outra. Pô, vou trazer uns conteúdos da hora pra vocês, entendeu, família? Quem não é inscrito do canal, como eu falei, se inscreva. Assista o vídeo até o final, entendeu? Assista. E é isso, mano. Entendeu? Meu celular deu uma atualizada. Não sei se melhorou a câmera, entendeu? Não sei. Eu sei que ele foi pra ponto 9. Não sei se melhorou a câmera. Aí é com vocês. Deixem nos comentários ver se melhorou, fez alguma mudança. Mas se Deus quiser, eu vou comprar uma câmera, tudo vai melhorar. Tudo vai melhorar, entendeu? Confia que tudo vai melhorar. E se inscreva no canal, na humildade, se inscreva no canal, vou tentar trazer o melhor para vocês. O que eu puder, eu vou trazer para vocês. Só não sei se eu vou conseguir gravar nessa semana, porque é feriado e vai estar muito puxado para minha semana, por causa que eu vou trabalhar, pá. Vai estar muito puxado. Todo feriado, quem sabe que trabalha, sempre lota, entendeu? Por causa de Semana Santa. Pá. E aí, coma muito peixe, hein? Coma peixe vivo, morto, mas coma peixe. Nós. Não curto muito peixe, não, mano. Curto mais cozido, mais frito. Qual que você mais curte aí? Deixa nos comentários, frito ou cozido? Mano, um peixinho frito, assado, não tem pra ninguém mais cozido. Não, não Mano do céu, olha isso. A rotatória da minha mãe. Quando ela vê isso, ela vai ficar louca. Não fui eu que derrubei, hein? Eu achei ela aqui, ó. Olha aqui. Isso aqui era, mano. Isso aqui era monstro. Isso aqui, ó. Ela tinha uns negócios aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho. Calma aí. Eu não achei, não, família. Mas as mulheres que conhecem sabem o que é isso aqui. É uma rotatória de cabelo. Que tal dar uma nova pra minha mãe? Que tal? Vamos bater 600 inscritos aí. Entendeu? A gente batendo 600 inscritos vai ser um vídeo no canal comprando uma dessa pra minha mãe.
dar uma dessa aqui pra ela de presente. Quem sabe, será que ela vai gostar? Vocês mulheres sabem se vai gostar ou não. Mas é isso, família. Continuação aí, vamos lá. É nóis, mas ela vai ficar daquele jeito quando ver isso aqui. Um papo de amarelinho, mas eu vou sentir falta, mano. É isso. Ela vai embora. Assim, eu tô negociando com a mulher, entendeu? Ela gostou da moto, porque pra quem não sabe, essa moto é pra mulher. Entendeu? E vamos ver qual vai ser a resposta dela. E a gente tá conversando aí. Eu já tô vendo outra moto pra trazer pro canal, entendeu? Não é porque eu não gosto da moto, entendeu? Essa moto virou meu xodó já, mano. Xodó. Mas é ruim você vir aqui e ver ela parada e não poder andar, né? Vocês sabem como que é. Entendeu? É tipo quando você compra uma bicicleta, o pneu fura, você vai todo dia querendo andar. Eu já passei por isso quando eu era mais novo. Mas é isso, entendeu? E eu vou vender ela. Mas tô muito feliz, entendeu? Que tá tudo dando certo na minha vida, mesmo com algumas coisas que eu tô passando, mas tudo vai ficar bem, entendeu? Mas é isso, continua vendo o vídeo aí. Eu vou marcar um dia pra conversar bem com vocês sobre a moto. Vocês não vão ficar por fora também não, tá? Tudo que passar, que acontecer, vocês vão ficar por dentro, porque vocês é minha família. É nós família. Continua o vídeo aí, vai vendo tudo aí. Firmeza? Firmeza? Vou te mostrar a hora aqui melhor pra vocês verem a hora que eu tô postando o vídeo. Tô vendo o vídeo aqui, ó. Não é 86 não, hein? É 88. Fui. Salve, salve. Manda um salve aí. Eu vou tirar de rolê comigo. Ó, família, batendo 600 inscritos, eu faço vídeo de rolê com ele, hein? Nós dois, né não? Sim. E é isso, família. Vamos com mais um videozinho. 6 horas da manhã. Oi. Manda um salve aí. Oi. Ficando com esse vídeo aí, ó. Entendeu? Nós. Onde que liga a luz aqui? Como você faz pra você tomar água? Toma água lá. Toma água lá. Toma água. Sobe aí e toma água. Mostra aí como que você sobe. Você toma água. Arruma o cabelo lá. Pra quem não sabe, eu levo ele pra escola todo dia, filho. Já tô treinando pra ser pai, né? Quem não sabe, eu sonho ter uma filha. Manda um salve aí. Ó, tá bonito, hein? Gosto dele pra caramba. Colocou anos que eu levo ele. Mas é isso, vamos lá, vamos lá. Fala, manda beijo aí. Fala. Beijo, tchau. Nós. Tá calor? Sim, eu tô de boca. Deixa eu ver se o tênis ficou brilhando agora. Passou um paninho, ficou igual o meu, né? Ficou brilhando, né? O que você tá fazendo?